A venda de alguns medicamentos bateram recorde nos últimos meses. Entre os mais vendidos está a hidroxicloroquina. O aumento chegou a 72% se comparado ao mesmo período do ano passado. O principal motivo desse crescimento é o medo do novo coronavírus. Durante a pandemia da Covid-19, as pessoas começaram a buscar de forma mais frequente nas farmácias algumas possíveis soluções, né, para o tratamento e prevenção da Covid-19. Antes de tudo, a gente tem que destacar que a Covid-19 ainda não tem cura. Todos os medicamentos que estão sendo utilizados para tratamento da Covid-19 ainda são testados, né, estão em fase de testes, de estudos, e a gente precisa de dados mais robustos, né, para falar que esses medicamentos realmente têm alguma efetividade, alguma eficácia sobre o tratamento da Covid. De acordo com o Conselho Federal de Farmácia, a automedicação é algo comum para 77% dos brasileiros. Mas é importante alertar que qualquer medicamento apresenta riscos, efeitos colaterais e que alguns podem até ser fatais. A hidroxicloroquina é um medicamento que já era usado há mais de 40 anos para tratamento de lúpus, artrite reumatoide, doenças fotossensíveis, malária. O Ministério da Saúde ele padronizou esse medicamento para tratamento da Covid, mas em ambiente hospitalar, sob supervisão dos médicos. E aí o que, que aconteceu? As pessoas começaram a buscar esse medicamento na farmácia para ter o estoque em casa. E esse medicamento, quando ele é utilizado de maneira incorreta, ele pode trazer graves consequências para os pacientes. Então, ele é um medicamento que leva à arritmia cardíaca. A gente já tem relatos de óbitos em função de parada cardíaca gerada pelo uso, né, incorreto do medicamento. A Maria Conceição é diabética e sabe que não pode ficar tomando remédio sem prescrição. Ah, o remédio da farmácia, não. A gente toma muito suco de laranja, esse tipo de coisa, mas natural. Por que não o remédio da farmácia? Eu acho que eu previno muito, eu não gosto muito de tomar remédio sem receita médica, não. Em meio a uma das maiores pandemias da história, os conselhos de farmácia levantaram uma campanha para alertar as pessoas à importância da orientação de um profissional antes de tomar qualquer medicamento. Então, o alerta que a gente faz para os usuários de medicamentos é que eles não entrem em pânico. Se eles precisarem de usar qualquer tipo de medicamento, se orientem com o farmacêutico. Toda farmácia tem um farmacêutico durante todo o horário de funcionamento e esse profissional está ali para cuidar, para assumir sua responsabilidade junto a esse paciente para que ele obtenha melhor qualidade de vida e melhores resultados terapêuticos a partir do uso racional de medicamentos.